Baixa isso, Juninho, porque senão a atenção dela vai ir para dentro. É demais, né? É para matar o leão, vaca. Puxa vida. Pretinho, aqui, ó. Ah, no tapete não parece o cavalo. Não tem como não. Ela não faz o que manda. Ela sabe que é moço que quer vir. Ela prefere morder o tapete do que eu tô gravando. Vem.